Olá, queridos alunos. Iremos dar continuidade aos estudos da disciplina Psicologia do Desenvolvimento da Aprendizagem, na unidade 4, com o tema Dificuldade de Aprendizagem. A unidade tem como objetivo específico identificar as dificuldades de aprendizagem mais comuns encontradas no cotidiano escolar. Dentro da unidade 4, iremos trabalhar dislexia, disortografia, discalculia, disgrafia, dislalia e transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, conhecido como TDAH. Prezados educandos, nesta videoaula, definiremos e caracterizaremos as principais dificuldades de aprendizagem. Em linhas gerais, as dificuldades de aprendizagem são de fatores biológicos, neurológicos e sociais, que fazem com que o educando apresente baixo rendimento escolar e educacional, como problemas com a comunicação, dificuldade de atenção, memorização e dificuldade na leitura e escrita. Existem muitas coisas que podem atrapalhar a criança na escola. Vamos pensar sobre algumas delas? Uma criança pode não aprender porque não sabe lidar com as leis e regras da vida. Uma criança pode ter um problema de saúde que atrapalha a sua aprendizagem escolar. Uma criança pode ser muito inteligente e aprender muitas coisas, mas seu cérebro falha na hora de realizar aprendizagens específicas, como, por exemplo, leitura e escrita. Uma criança pode não aprender porque o seu professor ou professora não sabe ensinar. Uma criança pode não aprender porque precisa de uma ajuda especial e seu professor ou professora e sua família não sabem disso. Como percebemos, turma, são muitos os fatores pelos quais uma criança e o adolescente não aprendem. Para a psicologia, as dificuldades são caracterizadas pela desordem ou disfunção no processo de aprendizagem. As dificuldades de aprendizagem são chamadas de transtornos de aprendizagem, transtornos específicos do desenvolvimento e das habilidades escolares, problemas de aprendizagem e disfunção de aprendizagem. As dificuldades de aprendizagem de ordem neurológica podem ter origem a partir de uma lesão cerebral, falhas no desenvolvimento cerebral ou por desequilíbrio químico. As causas também podem estar ligadas aos fatores hereditários e influências ambientais, sejam elas de cunho familiar ou escolar. O termo dificuldades de aprendizagem refere-se a uma ampla gama de problemas que podem afetar qualquer área do desempenho escolar. O que as crianças com dificuldade de aprendizagem têm em comum é o baixo desempenho inesperado. Podemos nos questionar como uma criança pode saber tudo o que é possível sobre dinossauro aos 4 anos de idade, mas ainda ser incapaz de aprender o alfabeto? Como um aluno que é 3 anos à frente da sua série entrega um trabalho por escrito completamente compreensivo? Como uma criança pode ler um parágrafo em voz alta impecável e não recordar-se do conteúdo em 5 minutos depois? As dificuldades que têm a causar problemas acadêmicos são aquelas que afetam a percepção visual, o processo da linguagem, habilidades motoras finas e capacidade para focalizar a atenção. Muitas crianças com dificuldade de aprendizagem também lutam com comportamentos que complicam suas dificuldades na escola, como hiperatividade, uma inquietação externa que afeta 15 a 20% das crianças com DA, fraco alcance da atenção, dificuldades para seguir instruções, imaturidade social, dificuldades para conversação, inflexibilidade, fraco planejamento e habilidades organizacionais, distração, falta de destreza, falta de controle dos impulsos. Qualquer adulto envolvido
com crianças com dificuldade de aprendizagem, conhecido como TA, deve entender três pontos básicos. O primeiro, a criança com dificuldade de aprendizagem frequentemente tem problemas em mais de uma área. 2. As dificuldades de aprendizagem não desaparecem quando a criança volta para casa após a escola. 3. As dificuldades de aprendizagem podem produzir consequências emocionais. E como as dificuldades de aprendizagem são encontradas? Alguns sinais servem de alerta em casa ou na escola, como por exemplo, atraso no desenvolvimento, desempenho inconsciente, perda de interesse pela aprendizagem, baixo desempenho inesperado, comportamento, perdas emocionais persistentes, declínio na confiança e na autoestima. Traremos aqui algumas dificuldades de aprendizagem, como a dislexia, que é o prejuízo na escrita. Ela tem origem neurobiológica e se caracteriza pela dificuldade no reconhecimento preciso e ou fluente da palavra, na habilidade de decodificação e soletração, segundo a ABD 2014. As pessoas que apresentam dislexia têm dificuldade no componente fonológico da linguagem, relacionando as habilidades cognitivas que se apresentam de forma diferenciadas, dependendo da idade do sujeito, o transtorno específico da aprendizagem com prejuízo na expressão escrita. A disortografia, que é o prejuízo na ortografia, é caracterizado pelo problema mais ortográfico, quando a precisão da ortografia do uso da gramática e da pontuação e falta de clareza ou de organização da expressão escrita da criança, com prejuízo desortográfico, apresenta dificuldade na ortografia, não necessariamente da grafia. Erros na transformação do som no símbolo ortográfico que lhe corresponde nem sempre faz parte da dislexia. Pode surgir nos transtornos ligados à má alfabetização. Discalculia, prejuízo na matemática, envolve dificuldade desde a realização de um cálculo simples a aspectos relacionados à discriminação visoespacial. Este problema afeta o processamento das informações numéricas da aprendizagem de fatos aritméticos e de realização de cálculos precisos e fluentes, ou seja, dificuldade em aprender a matemática. Disgrafia, prejuízo na coordenação motora. É um transtorno motor do neurodesenvolvimento, caracterizado como transtorno da letrafia, é uma dificuldade na habilidade da escrita. A disgrafia se caracteriza pela lentidão na escrita e troca das letras, que geralmente são ilegíveis, pois a pessoa apresenta déficit na área motora, que faz com que ela não consiga realizar no plano motor o que é observado no plano visual. Dislalia, prejuízo na comunicação. É um transtorno da comunicação que pode ocorrer durante o neurodesenvolvimento. Este transtorno se caracteriza por problemas na utilização dos fonemas, considerados um problema relativo à consciência fonológica. Uma personagem muito conhecida é o Cebolinha. TDAH, transtorno do déficit de atenção e hiperatividade. É um transtorno de neurodesenvolvimento que traz à pessoa déficit de desatenção, desorganização e ou hiperatividade e impulsividade. A pessoa com TDAH também é influenciada diretamente pelo ambiente social e cultural em que está envolvida e pelas intervenções clínicas ou pedagógicas que lhe foram propostas, podendo aos poucos superar esse déficit. Para concluir, turma, gostaria de alertar que uma avaliação abrangente vai muito além de localizar dificuldades de aprendizagem de uma criança e ou adolescente. Ela também deve identificar os pontos fortes dos alunos e determinar como o seu desempenho é afetado por diferentes abordagens e ambientes de ensino.
Até a próxima aula!